Olá, eu chamo-me Carolina e tenho 8 anos. Eu vivo em Tavira, bem perto do Oceano Atlântico. A minha cidade é uma cidade costeira. Mas o que é o litoral e porquê é que é tão importante? O litoral é um lugar onde a terra e o mar se encontram. Pode ser feito de rochas, calhaus, areia ou de lodo. O litoral dá-nos montes de coisas boas, como por exemplo, plantas e animais fantásticos, empregos e meios de comunicação, comida e muita diversão, quando brincamos nas ondas e fazemos castelos na areia. Nós adoramos o litoral, mas quantas pessoas lá vivem? Imagina que o planeta Terra é uma garrafa de vidro, que dividimos em 4 partes e enchemos 3 partes com água do mar. Na parte que resta, é onde todos nós vivemos. Metade de todas as pessoas do mundo vive no litoral. Muitos de nós vivemos em cidades muito grandes junto ao mar, como Nova Iorque, Lisboa, Luanda e Rio de Janeiro. Outras vivem em pequenas vilas junto ao mar, como no litoral Algarvio. Então, nós adoramos o litoral, mas também temos de tomar conta dele. Muitas vezes as casas, estradas e os passeios são construídos mesmo junto ao mar. Isso nem sempre é bom para o ambiente e pode afetar muitas das coisas boas que nós gostamos no litoral. O litoral também está sempre a mudar, porque as ondas, o vento e as marés mudam a toda hora. Mas hoje em dia as mudanças são mais perigosas, porque o nível do mar está a subir e as tempestades estão a ficar maiores. Isto faz com que as comunidades costeiras fiquem ameaçadas pela erosão e inundação. Há muitas pessoas preocupadas com isto em todo o mundo. Os cientistas dizem que o nível do mar em Portugal pode subir 1 metro nos próximos 100 anos. Isto é quase a minha altura. A maioria dos países do mundo tem zonas costeiras, o que quer dizer que a subida do nível do mar não é só uma preocupação para Tavira, mas também para todo o litoral português e para a maioria das pessoas do planeta Terra. Nos próximos episódios, vamos mostrar-te como alguns ambientes costeiros funcionam, como é que as pessoas afetam esses ambientes e o que podemos fazer em relação a isso. E da minha parte é tudo. Lembrem-se de partilhar este episódio com os vossos amigos e família. Adeus!